Bom, pessoal, tá aqui as violas, violão, tá tudo aqui em cima da cama, que o pessoal terminou aqui de cantar aqui na casa do seu José Brito, aqui em Santa Rosa. Mas nesse momento eu tô aqui com o Afonso, ele é o cabeça da folia. Ele vai dar uma palavrinha aí pro pessoal. É uma tradição que tem aqui na região de São João da Ponte, no povoado de Santa Rosa, que já tem mais de 100 anos que tem essa tradição aqui e não pode deixar morrer. E eu tô aqui, fui convidado para estar aqui gravando esse vídeo para levar um pouco da tradição aqui do lugar até o pessoal que está longe daqui, né? Tá longe daqui, que não pode vir todo ano. Então, através do vídeo, eles vão assistir lá e vai matar um pouco da saudade. Bate a saudade no peito e... É isso mesmo, Zé Afonso? Isso mesmo, Zé. Boa noite a todos. Eu quero falar um pouquinho a respeito da poder. Ele já está mostrando aqui o instrumento. Instrumento aqui na cama. Nós acabamos de jantar aqui agora. Guardamos o instrumento. Agora acabamos de jantar e voltamos para cá. Então, eu quero falar um pouquinho da cultura. Eu comecei essa cultura... Eu tinha 12 anos de idade. Começando a acompanhar os foiões. E fui aprendendo. E hoje, os mais velhos... Morreu, desse couro. Já tem um vivo ainda, mas não está aguentando mais a tradição. Então aí eu estou tocando o barco. Estou treinando mais os meninos aí para quando eu parar, eu cedei. Então é isso. E eu quero que esses vídeos cheguem até os políticos, lá em cima, no alto, porque ajuda a gente na cultura. E muitas vezes a cultura vem para a prefeitura, mas a gente não recebe. É, então nós estamos mantendo aí a custa nossa e o custo de vida hoje está caro demais, a festa fica cara. Então a gente está tentando, um dá 50, um dá 100, um dá 20, outro dá 10, um dá um frango, um dá uma nubinha, e a gente vai matando aí e passando a festinha. E quero convidar todos que estão assistindo, quem gostar da tradição, que venha até a festa nossa aí, levado dia 6 de janeiro aqui no povoado, na casa do Zé Manuel, que é ele. Aqui na comunidade de Santa Rosa, município de São João da Ponte, norte de Minas Gerais. Afonso, foi um prazer estar com vocês aqui hoje, gravando esses vídeos aí para mostrar para o pessoal que gosta de folia. E a gente está tentando passar para os mais jovens aí para seguir, né? A tradição né? Da região aqui que tem, em todos os lados aqui tem essa tradição de ter folia todos os anos. Então é isso, quero agradecer a você, muito obrigado. De nada, Zé. Muito obrigado você também. Esse vídeo, ajudar a nossa cultura, e através desse vídeo eu tenho certeza que ela vai ser reconhecida lá em cima, mano. Com certeza, vai chegar a todo mundo. Os políticos que veem isso aí, pelo amor de Deus, ajuda a gente na cultura, não deixa acabar, não. Não deixa acabar, se eles ajudar, consegue chegar mais longe, né? Mais longe. É isso aí. Isso é muito mais. Pra mim, eu tenho isso como uma devoção. Todo dia 25 de dezembro eu saio à procura do presépio. No dia 6 de janeiro eu chego no presépio e canto. A folia canta do 25, direto. Todo chega só no presépio ali. Eu não, eu dia 25 eu já saio à procura, não só do presépio, dia 25. Eu saio à procura do presépio. Aí no dia 6 é que eu chego no presépio e faço meu remédio. Muito bem, é isso aí pessoal, então em todas as comunidades aqui do norte de Minas, região de São da Ponte, Brasilândia, tem a sua tradição. Dessa vez aqui é a folia que tem aqui todos os anos, tem as festas, tem muita coisa bacana aqui na região. No dia 6 é o remate, ele já falou, estão todos convidados, aqui convidado. Em Santa Rosa, município de São João da Ponte. São João da Ponte. É isso aí. Minas Gerais. Valeu Afonso. Valeu Zé, obrigadão, viu?